Olá, queridos estudantes do Instituto de Aplicação Fernando Rodrigues da Silveira, nosso CapUERJ. Muita saudade, né, minha filha? Eu tô com muita saudade de vocês. Estamos aqui no quarto Biblioteca de Estia, mais um videozinho extra que eu tinha feito por causa do Merrata, né? Mas acabou ficando legal também, que deu margem pra gente comentar algumas outras coisas do poema da Sil Guimarães. E para quem está chegando pela primeira vez, Biblioteca de Estia é um projeto elaborado para esse período de recolhimento. Estia é a deusa da lareira, do lar, do acolhimento, e a gente está usando a leitura literária para fazer essa fogueira e nos aquecer, né? Ainda mais agora que o inverno está chegando. Aqui em Petrópolis o inverno chegou daquele jeito que ele sempre chega, né? Bem friozinho. Então estamos realmente precisando do fogo de Estia, pelo menos aqui na Serra. Pessoal, hoje, falando nisso, ontem foi São João, dia 24, eu trouxe um poema para, mesmo dentro das nossas casas, né, nós nos aquecemos com a fogueira de São João também, que é uma fogueira tão querida, né? Não deu pra gente dançar quadrilha, fazer a nossa tradicional festa junina, mas vamos ler um poema do Drummond que fala do desencontro amoroso, um poema chamado Quadrilha, que eu sempre adorei, tá? Vamos lá. Quadrilha. João amava Teresa, que amava Raimundo, que amava Maria, que amava Joaquim, que amava Lili, que não amava ninguém. João foi para os Estados Unidos, Teresa para o convento, Raimundo morreu de desastre, Maria ficou para a tia, Joaquim suicidou-se e Lili casou com J. Pinto Fernandes, que não tinha entrado na história. Esse poema é bem divertido porque ele fala do movimento da quadrilha quando nós trocamos de par e que na vida o desencontro amoroso, infelizmente, não é uma exceção, quase que ele é a regra. Mais velho que andar para frente é você ter um amor que não é correspondido a certa altura da vida, pelo menos uma vez isso vai acontecer. Então não fique triste se seu crush não. Aliás, acho que crush é uma revitalização do amor platônico, né? Em geral, é alguém que não corresponde. E como já vimos em Camões e vários outros poetas, o amor idealizado, o amor platônico também tem seus encantos, pelo menos na poesia, né? Ele é perfeito, né? Porque ele é idealizado, nós o produzimos com nossa imaginação, enfim. Fica esse poema do Drummond que eu acho bem alegre, bem divertido, né? O Drummond, um poema tão, um poeta tão importante para a literatura brasileira, mineiro de Itabira. Vamos falar agora que eu só falo de mineiro aqui nessa biblioteca de Este. Mas não é verdade. Hoje eu vou falar de uma escritora polonesa chamada Wisława Szymborska. Wisława Szymborska, porque eu acho que esse W é som de U, né? Meu polonês, assim, não tá muito atualizado, tô brincando. Bom, conheci essa autora em 2015, ou seja, tardiamente, assim, o que é uma pena, porque ela é maravilhosa. Hoje, tudo que tem de tradução dela aqui no Brasil, eu costumo procurar, e procurei também algumas portuguesas, né? Porque é uma poeta notável, uma poeta interessantíssima. Eu virei super fã, fiz até um quadrinho dela. É, e ela tem um jeito de fazer poesia que um autor brasileiro chamado Manuel Bandeira, também modernista como Drummond, é, não digo se assemelha, é só em relação aos temas. O Bandeira se sabia tuberculoso e achava, teve que lidar com essa questão da morte, é, inevitavelmente na sua vida, né? Desde jovem foi diagnosticado com tuberculose, foi internado na Suíça, no sanatório para ver se melhorava. E apesar de ter vivido até 82 anos, mesmo com a doença, ele sempre teve a morte como companheira e passou a tratá-la como uma velha amiga, né? Às vezes de maneira lúdica, às vezes de maneira irônica. Então, os temas em Drummond, tem um ensaio importante do Antônio Cândido e da Cecília de Mello Souza que falam sobre isso. Os temas de Bandeira a maneira que ele trata os temas são muito interessantes, porque ele
É, a morte ele trata, como no poema Pneumotórax, de forma irônica, brincalhona, né? A única coisa é dançar um tango argentino. E as coisas banais, como um cartaz sobre sabonete, uma propaganda de sabonetes umas três mulheres do sabonete Araxá, ele trata com gravidade, crianças brincando, aquele poema lindo, profundamente sobre a infância, num dia de São João, as lembranças dele, ele trata com gravidade, ele faz uma inversão. O cotidiano é tratado com uma gravidade e a morte é tratada num tom brincalhão, irônico. Por que eu estou dizendo tudo isso? Porque a Wisława também age assim. Os poemas dela, às vezes ela trata da morte de forma muito irônica, brincalhona, serena, existe uma quebra do paradigma romântico, do primeiro amor, que ela não trata mais com aquela gravidade que os poetas. Eu gosto muito, existe muito humor, sutileza, singeleza na poesia dela. E hoje a gente vai ler de um livro que foi traduzido há pouco tempo, Um Amor Feliz, dois poemas, só dois, porque o nosso vídeo, para não se tornar enfadonho, né? Vocês receberam pelo e-mail e está anexado à plataforma do Avacap esse material, tá, galera? ABC. Jamais vou descobrir o que A pensava de mim. Se B até o fim não me perdoou, porque C fingia estar tudo bem. Que papel teve D no silêncio de E? O que F esperava se é que esperava? Por que G fingia, já que sabia muito bem? O que H tinha a esconder? O que I queria acrescentar? Se o fato de eu estar ali ao lado teve qualquer importância para J, para K e para o resto do alfabeto. Ela tá fazendo uma brincadeira com as letras do alfabeto. Uma coisa legal da biografia dela, que eu já li, é que ela era uma figura muito brincalhona. Ela organizava reuniões na casa dela para fazer brincadeiras, limeriques, que é um tipo de poema engraçado, até das vezes destinado para crianças, mas ela fazia bingos na casa dela, organizava jogos e dava uma sopa em pó de presente, enfim. Era uma pessoa para quem o cotidiano era muito importante. Vai sair uma biografia dela agora, eu tô louca para ler, mas eu já vi algumas chamadas e dizia que ela não escrevia muitos poemas, ela escrevia 6 poemas por ano, e ela ganhou o Nobel em 96. E eu percebo uma grande importância para a vida cotidiana, para a intimidade, para o cuidado consigo e com o seu cotidiano, com seus amigos. Eu acho isso um valor importante, subjacente à poesia dela. Eu acho que ela vivia isso e escrevia isso. Porque tudo é muito delicado, tudo é muito intimista, nada tem o cotidiano, apesar de ganhar magia, assim, por causa do toque poético que ela imprime às palavras, ele continua sendo cotidiano. E ele é acolhedor, né? Acolhedor. Existe esse acolhimento que a gente busca aqui na fogueira de Estia. E mesmo as reflexões filosóficas levam em conta o cotidiano, porque a poesia dela reflete muito sobre as guerras. Ela toca no fascismo e no nazismo, mas quando ela o faz é algo no sentido de a gente olhar também para o ser humano, para cada um. Esse poema aqui é maravilhoso. Tem tantas coisas a dizer que, enfim, eu vou lê-lo. Vocês já devem ter lido, né? Eu vou lê-lo e a gente fala depois. Aqui. Não sei em outros lugares, mas aqui na terra tem um bocado de tudo. Aqui se fabricam cadeiras e tristezas, tesouras, violinos, ternura, transistores, represas, xícaras, piadas. Talvez em outros lugares tenha mais de tudo, mas por alguma razão faltam pinturas, cinescópios, pastéis, lencinhos para as lágrimas. Aqui há incontáveis lugares com seus arredores. Você pode gostar de alguns, chamá-los do seu jeito e defendê-los do mal.
Talvez haja lugares parecidos a Alures, mas ninguém os acha lindos. Talvez, como em nenhum lugar, ou quase nenhum, aqui você tem um torso individual e com ele os acessórios necessários para adicionar filhos próprios aos dos outros. Além disso, mãos, pernas e uma cabeça atônita. A ignorância aqui tem muito trabalho. Está sempre a contar, comparar, medir alguma coisa de onde extrai conclusões e raízes. Sei bem o que você pensa. Nada aqui perdura, pois desde sempre, para sempre, à mercê dos elementos. Mas veja, os elementos facilmente se cansam e às vezes necessitam de longo repouso antes de começar de novo. E sei o que mais você pensa: guerras, guerras, guerras. Mas há pausas mesmo entre elas. Atenção! Os homens são maus. Descansar. Os homens são bons. Na atenção são produzidos desertos. No descansar, com suor do rosto, se constroem casas e logo nelas se mora. A vida na terra custa bem pouco. Pelos sonhos, por exemplo, não se paga um vintém. Pelas ilusões, só quando perdidas. Pela posse do corpo, só com o corpo. E como se isso fosse pouco, você gira de graça no carrossel dos planetas e com ele de carona na nevasca das galáxias por tempo tão vertiginosos que nada aqui na Terra nem tremer consegue. Pois observe bem, a estante está onde estava. Pela janela aberta, só um sopro de ar. E nas paredes nenhuma fenda tenebrosa pela qual você fosse varrido a lugar algum. Um grande poema da Wisława Szymborska, né? Uma coisa legal que eu vejo nesse poema é isso, ela consegue filosofar usando objetos do cotidiano, coisas do cotidiano, e ela nos retira do nosso microcosmo, da nossa casa, quando a gente começa a evocar esses objetos, para nos colocar no sistema solar, nesse carrossel em que a gente gira, em que cada planeta tem sua órbita, né? Quase fixa, né? Dizem que houve uma alteração nas órbitas dos planetas, mas a gente gira como num carrossel em torno do Sol. Então a gente chega naquele pensamento de Pascal: nós somos pequenos, nós somos poeira cósmica, né? Vamos rir da nossa insignificância e diluir nosso ego. Não sejamos tão trágicos, né? E essa também ponderemos, né? Os homens não são só maus, os homens não são só ignorantes, os homens não são só capazes de coisas atrozes como guerras e atitudes fascistas, enfim, né? É bom para a gente ler também, para ponderarmos que a gente está vivendo uma época em que nós nos polarizamos um pouco, não é? Pessoal, um grande abraço. Essa foi a quarta biblioteca de Estia. Sempre na luta aí para fazer um videozinho legal para vocês. E eu queria marcar uma live com vocês para a gente discutir os textos que já foram lidos. Sabe uma coisa legal que eu pensei? Tem um dispositivo que a gente pode chamar a pessoa na live. Eu pensei em vocês escolherem um texto que gostaram e lerem na live, dando a interpretação, imprimindo a interpretação de vocês ao texto. Se alguém se sentiu assim, digamos, instigado a escrever alguma coisa a partir da leitura de um poema, também pode ler o próprio poema. É só lá nos comentários falar. Vamos experimentar, né, gente? O Marco Antônio Félix, que tem sido um aluno atencioso, tem sempre respondido as mensagens e as minhas chamadas. Ele sugeriu que nós fizéssemos no horário mais cedo, que eu acho bom, que eu durmo muito cedo. Então aí, quanto mais cedo, melhor. Aí eu acho que vai ser um horário 17 horas, mas eu espero, eu aguardo, queridos estudantes do CapUERJ, eu aguardo o contato de vocês. Tá bom, pessoal? Ó, tô fechando nos 15 minutos certinho, que legal. Até a próxima, obrigada e cuidem-se, tá?